E funciona, né? Porque você tá tirando a eficiência, só que agora aparentemente não tinha visão. Foi pra cima agora o Carioca, ainda tenta se reposicionar. O teammate pegou do Varus, o W tinha saído depois. Double kill nas mãos da LeBlanc e foi só falar. É a maldição, a gente sabe como é que funciona, é só comentar ou elogiar alguma coisa que acontece. O contrário, muito...